Ai, que gostoso esse sabor. Vamos pular de novo? Não quer pular de novo? Vamos comer? Gente, hoje é dia de churrasco. Nem gosta de churrasco mesmo? É? Essa é uma história totalmente aleatória. A gente veio comer um churrasco aqui nesse restaurante chamado Rebu. Ele fica a 7 minutos de casa. E a história de que como eu conheci ele é muito engraçado. Eu tava voltando de Goiânia, aí do nada tinha um áudio. Inclusive, eu acho que é aquele ali. Aquele áudio ali, ó. Ele tava voltando de Goiânia também. E no meio do caminho, nós ficou andando juntos. Ficou correndo e tal, não sei o que. Aí no final, nós trocou contato. Ele me mandou mensagem e falou que tinha esse restaurante aqui. E me convidou pra gente vir aqui comer à vontade e experimentar e conhecer o restaurante. De grátis. E aí veio eu, Brendão, Isabela e Ayla. Trouxe um leve, pô? Pra qualquer lugar tem que ser assim. Cara, eu tenho dois. Eu tenho de 6 e de 2 ali. É cheio de coisa pra sair. O que você tá aprontando? A Isabela pegou os ketchup aqui pra se distrair e tava jogando no chão. Eu vi, viu? Não. Acabamos de sentar aqui na mesa. Vamos escolher, papai, o que, que nós queremos. Você quer carne? Costela. Steak Angus, picanha. Só que hoje eu queria uma costelinha. O lado bom é que dá pra gente comer um churrasquinho sem peso na consciência. Meu Deus, tá gastando só. Eita, menina do céu. Estamos guardando a. Sujou o menu de base todinho, ó, gastando a base. Pinta ali, sujou. Ó, pega seu dedinho e pinta aqui, ó. Meu Deus. Pinta, faz bolinha assim, ó. Botou no dedinho, ó. 1, 2, 3. Ela disse que é uma tábua que vem um monte de coisa. Mas eu tava olhando os outros aqui, vem que você gosta. Cara, eu gosto. Tudo. É, gosto de churrasco. Você pediu o steak Rebu, que é o cowboy steak. Ele é um dos cortes mais saborosos do burger, que é do dianteiro, sai do assento. A gente é acostumado a comer picanha, aí vai ter a picanha em ele. Aí você vai falar. Vê a diferença. Você vai comer e você vai falar, mano, é muito mais gostoso que a picanha. Entendi. A gente tem na cabeça que a picanha é o melhor corte do boi, não é? Pois é, é verdade. Mas tem muitos outros cortes que são muito saborosos. É, além ainda da mais que é Angus, né? E aí, ainda mais que é Angus. Você consegue tirar muito corte do dianteiro, que é muito mais saboroso que os cortes do Brasil. Esse entradinha, não pediu nenhuma. É muita comida, pô. E a gente tá fitness. Aí a gente tirou a batatinha, deu só uma saladinha, a carne e um arrozinho. Estamos na dieta agora. Sejam bem-vindos, que fofura. Obrigado. Meu Deus, olha o tamanho dele, desculpa. Eu que agradeço pelo convite. Eu tava falando pra minha esposa, a gente se encontrou vindo pra Goiânia. Mas você tem que contar como é que a gente se encontrou, né? Correndo. Tava eu na BM. Na verdade, o áudio. A gente saiu de Goiânia, aí meu irmão olhou e falou: oxi, esse bicho aí é o Zé Felipe, né? Não? Aí ficou. Caralho, a cara do Zé Felipe, mano. Aí, não. Aí começou, aí depois a gente foi andando. Uhum. Lá na frente a gente deu umas aceleradinhas, né? Foi legal. Foi bom. Tá eu com a minha irmã. Foi consciente com ele. Foi de boa. Tá comendo batata? Chegou. Olha! É o Rebu, né? É o mix Rebu. Vamos comer uma churrascada? Olha, essa saladinha tá bonita. É, mamãe. É, e tu dá conta disso aí? É pra ela. Ah, é? É pra ela não, é pra aquela lá, mano. É pra essa daqui, ó. Bom apetite, galera. Opa, obrigado muito. Nossa, eu ouvi um vídeo mó bom, o cara fazia assim, ó. Só um pedacinho. Ele fez assim, ó. Oxi. E o boi? O povo ficou bravo com ele nos comentários, porque ele tava comendo. Já fez 10 dias de dieta, você pode uma refeição livre. Quiser comer batata, qual que é? Ah, esse daqui, né? Deixa eu botar aqui pra gente, eu vou cortar. Ó, macio. Quer ser a primeira? Quer ter claro. A honra? Nossa, nego não. Eu nunca vi tão feliz. Tá bom? Uhum. Eu vou sentar aqui. Gente, esse daqui é o Mix Rebu, o nome dele. Nossa senhora. Muito macia a carne, bem saborosa. E tem a picanha aqui também. Aqui tinha defumado na brasa e tinha mais um. Não, eu só lembro do defumado na brasa. A chapa. Só que aí nós pedimos na brasa, né? Nosso churrasquinho. Segura aqui. Vou botar um pedaço da picanha agora, porque ele disse que vai ter muita diferença. Bem macia também, né? Olha só. Molinho pra cortar. Uhum. Posso ser o primeiro nesse? Agora pode. Não sei escolher qual que eu gostei mais. Na dúvida, a gente come tudo, não tem problema. Essa daqui é Black Angus. Black Angus é diferente. Só na batata, né, minha filha? E a carninha? Você quer carninha? Dá um pedacinho de carninha pra ela. Quer carninha, filha?
Negou carne, meu filho? O que é isso? Agora que eu vi, amor. É uma dessa pra você, uma dessa pra mim. Oh, é, essas duas pra você e essas duas pra mim aqui. É muita carne. É muita, pô. Encheu um prato praticamente de carne. Ainda tem os acompanhamentos. Será que vai dar? Se não der, faz uma marmitinha, leva pra você é das minhas, amor. Eu também faço isso. Lancha, lancha. Essa salada tá bom. Na verdade, tá tudo bom. Nunca fiquei tão feliz de ter feito um racha no meio da estrada. O racha é bom. Dessa vez eu te perdoo. Obrigado. Não fiz isso aí, não. Já tem uns 12 dias que eu vou. Tô treinando duas vezes por dia. Treinando duas vezes por dia? Eu não vi que eu já tô. Aí é musculação de manhã e aeróbico de noite. Pedimos logo, foi uma jarra de água. Eu tô me sentindo numa caixa d'água, filho. Ou o tanto que eu tô bebendo de água. Olha o gelinho. Ixi, vai grudar tudo. Que isso? Que é isso? Véi, eu tô muito cheio, pô. A comida tá maravilhosa, mas eu não tô aguentando. Eu comi o máximo que deu, já tô até buchudinho. Vou dar pra casa. Mano do céu, eu comi muito. Até esqueci o nome da carne. Eu comi da picanha também, os dois estavam maravilhosos. Não consegui nem decidir qual carne que era mais gostosa. A gente teve que fazer marmita, pô. Porque veio muita carne. Mas dentro da dieta. Sem batatinha frita, sem nada. Só arroz, mandioca e carne. E a salada também, que a gente vai levar. Passando mal já. Eu vou ter que abrir o botão da calça. Eu acho que o prato que nós pedimos dá pra quatro pessoas. Dá. E meu amor, você foi a única que não comeu churrasco. A carne tava bonita. É. Foi. Cadê o bicho? É o mosquito. O quê? Dançar, papai? Dançar assim? Essa gosta de dançar. E a reboladinha? É, reboladinha. A galera tá fazendo maior propaganda desse pudim aqui da Brenda agora. Nossa. Pudim de doce de leite. O que é isso? Chantilly? Nossa, é bom mesmo. Oh, é diferente. Esse crocante é pé de moleque. Eu não sou muito fã do pudim normal. Você de doce de leite, ele também me agrada mais. Mostra. Me agradou mais, o pé verdade. De moleca. Vem o pé de moleque. Pé de moleque, olha lá. Só tem o pé de moleque. Que dia pra nós sair de calça, velho. Tá um calor danado, eu nunca uso calça. Hoje que eu resolvi sair mais arrumadinho, calor do cabrum. A gente ia fazer mais coisa, mas a gente teve que voltar em casa só pra trocar de roupa. Não, eu vou trocar de roupa, moço. A Brenda quer ir lá comprar a roupa da Isabela do aniversário dela de 2 anos. Ah, tem que encomendar ainda. Calma. Encomendar? É. E a outra já tá aqui, ó, só na alegria, né? Tá. Ai, tá fresquinho. Ai, vou tirar minha calça, pelo amor de Deus. Vai, 1, 2, 3 e... Pá. Olha que bonita. É assim que você vai estar no dia da sua festa, meu filho? Você não é bailarina? Você aqui tá brava, eu tô brava. Tá, pra mamãe ver agora. Vem desfilando aqui pra mamãe ver. Tan. Nossa, tá lindo. Olha! Olha! Derrotou. Tá uma princesa. Você gostou? Agora sim. Então deu certo, mano? Vai dar pra pedir? Ô, Glória! Você vai entrar no balé também, é? Eu quero. Oxe, eu entro. Que linda, papai. Oxe, mamãe. Mano, que saudade dessa rua aqui, pô. Essa rua aqui é cheia de loja, né? Aí tem loja de vestido de noiva que a gente veio ver. Eu aluguei o meu terno naquela loja azul ali de baixo. E agora comprou a fantasia pro aniversário da Isabela na mesma rua. Saudade de olhar vestido. A Bárbara disse que não tem saudade não, mas eu tenho. De andar isso tudo? Sim. Eu achei na primeira loja. Eu achei logo uma que cabia e que o caimento dela ficou perfeito em mim. Aí só foi ajustar. Pronto, resolveu. É porque eu sou muito indecisa. E eu tenho o problema de que eu acho que se eu andar, talvez eu encontre melhor e mais barato. Eu tenho isso na cabeça. Se eu não olhar tudo, eu falei, como eu vou saber se eu gostei de tudo? E se eu fechar aqui e depois passar por outra loja e achar um outro melhor? Eu tinha isso na cabeça, entendeu? A Bárbara não foi com nós, porém, entretanto, todavia levei carne pra ela. Só que ela não tá conseguindo mastigar direito por causa da parede. Mas tava boa.
Muito aprovada. Muito bom. Eu vou te levar lá depois. Vou marcar com a família inteira. O povo topa. Na hora? Oxi. Brenda já fez a refeição do lixo dela. Ela comeu pudim de doce de leite. Tava bom, velho. Oh, o pudim de doce de leite? Não, o pudim é de doce de leite, não com doce de leite em cima. Ele é não, de sim, doce de leite. Eu entendi. E é muito gostoso. Juro, é bom, pô. E eu nem sou fã de pudim, eu gostei do pudim. Você não gosta de pudim? Não, não é que você eu... Você é um ser humano questionável. Não, não, não. Bota o joinha. Bota o joinha aí, eu preciso passar pro outro lado. O joinha sempre funciona. Obrigado. Calma lá, nós vem na academia e você vem fazer uma bagunça dessa. O que é isso? Lógico, eu tô há 5 meses pedindo pra me levar na loja pra comprar uma garrafa. Eu chamei ela, o que, é que ela falou hoje? Ah, eu vou ficar em casa. Você mente na cara tão dura. Segunda garrafa que ela perde. Não, ela é a famosa quebradora de garrafa. O Stanley passa mal. Se o Stanley passar aqui, ele desmaia. O Stanley. Na é Stanley, né? É. É, falei certo. Gente, já tá de noite, estamos aqui na academia agora. Mais cedo os meninos passaram lá na casa da avó da Brenda, de bike, dando grau e pedindo um autógrafo. Só que aí os meninos não conseguiram, não. Ele disse que tava sem a blusa. Ele vai voltar outro dia. Ah, tá famoso, dando autógrafo. Cadê o treino? Mostra aí o aplicativo. O povo tava querendo ver um pouquinho do seu treino. Hoje ela vai fazer aqui, ó. Puxada aberta, remada curvada, rosca alternada. Rosca alternada, rosca direta, abdominal infra. Você não pode fazer abdominal ainda, é, né? Abdominal acho que ainda não. Esteira caminhada. 20 minutos. Nunca. Esse jamais. Vai sim. Vai, senão não vai fazer abdominal. Abdominal. Porcaria de abdominal. Ó, sujou tudo aqui. Tio. Aí, ó. Tu vai ter que voltar e pegar madeira aqui. Não vou, não. Ó, que derrubou aqui também. E ninguém falou nada. Porque eu que tô resolvendo o problema, mas vão falar alguma coisa comigo. Pelo menos eu tô tentando resolver o problema. O pior é que me derrubou. Vai passar o hymne agora. Pelo menos eu queria que ele. Pintinho. Agora bebe, 1, 2, 3 e... Tamo de volta em casa, tomando nosso shake de vitamina. 1, 4, 5, bebe. Já mandei mensagem lá pro Bruninho, que é o rapaz lá da churrascaria que convidou a gente. Já falei pra ele que amanhã eu vou, só que amanhã eu vou pagar. Hoje foi só pra gente conhecer e a gente comeu à vontade. Até passar mal, eu fiquei com o bucho cheio, mas é aquele passar mal bom. Eu me senti saindo de um rodízio. De tão gostoso. Tava muito gostoso e é muito bem servido. A gente trouxe, a gente vai jantar as marmitas. É verdade, aqui. Nós vamos jantar as marmitinhas de lá. É bom que vocês aqui de Brasília também podem conhecer um restaurante novo. Teve um inscrito que me mandou mensagem assim, ó. Esse eu vou cobrar. Ele falou assim, ó. Eu vou lá e se for bom, eu vou pagar um pra você. Aí eu falei, pode ir, meu parceiro. Pode ir. Se for bom, você me paga um. Aí eu já acho que... Já vai ganhar, amor. O próximo já tá garantido. Mas é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Mais um dia maluco da nossa vida, mas é todo santo dia. Uma doideira diferente. É isso, gente. Eu vou ficando por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Clica no like, se inscreve no canal e eu vejo vocês amanhã. Tchau. Muito obrigado. Valeu. Falou. Fui. Gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many